vou te ensinar bem simples de como você reparar sua caixa de direção que condenou na oficina e falou para você trocar. Uma pecinha tão simples e você tem que desembolsar 500, 600 conto. Primeiro, tira a roda, calça ali com 2 pneus no macaco. A peça que você vai ter que trocar, ela tá aqui, ó, na caixa de direção. Essa aqui é mecânica, ó, ela tá depois do braço axial aqui, ó. Esse aqui é o braço axial. Aqui já a caixa aqui, ó. Ali tem uma bucha bem aqui, ó. Vou ligar o flash pra você ver. Ó, aqui, ó. Aqui tem uma bucha. Aqui vai uma bucha aqui dentro, tá vendo? Tá sem? É aqui que eles falam que tem que trocar, que condena tudo. Você vai precisar de uma 22, de uma 19 para tirar o pneu e dessa ferramenta. Você vai precisar dessa ferramenta aqui, ó. Você pode ir no serralheiro, e ele vai fazer essa ferramenta aqui pra você. Você não precisar pagar 500 reais numa dessa daqui, que ela é 500 reais no Mercado Livre, ó. Tá vendo? É um cano ocado. Aqui eu peguei mais outra peça ocado e aqui é outra barra de cano ocado. Solda um parafuso aqui e pronto. Você tem a ferramenta. É por conta dessa peça aqui, ó, que eles falam que você tem que trocar a caixa. Só trocar essa peça aqui, ó. Ó, com a 22, você vai folgar esse parafuso aqui no braço axial, para deixa eu ajeitar aqui, ó, essa lâmpada aqui, que eu ponho uma lâmpada LED para iluminar, que eu não gosto de mexer no escuro, não. Ó, com a 22 você aperta esse, desafrouxa esse aqui, ó. Afrouxou ele, entendeu? Ó, afrouxou ele, você vai vir com a 13. Com a 13 aqui, ó, tá vendo? Aí você vai desrosquear ele, ó. Desrosqueia ele. Aí você vai desrosquear até sair tudo, entendeu? Pronto, ó. Vai tirar ele daqui, entendeu? Não mexe isso aqui não, não precisa tirar isso aqui não. O pessoal fala pra tirar isso aqui, pra não ficar ruim. Não, tira logo aqui que fica mais fácil, entendeu? Aí você vai tirar essa porca aqui e tirar esse, eu sei lá como é que é, um sifão aí, sei lá como é que é o nome disso aqui. Já eu volto aí. Pronto, ó, você tirou a porca e você puxa isso aqui, ó, sai fora. Aí eu vou pôr a ferramenta lá pra você ver. Ó, você põe ela lá, né? Você põe a peça, aí você vai apertar a porca ali. Eu vou mostrar eu apertando a porca. Aí você vem com a 19 aqui, ó.